isso. Yes! Gol. Isso. Gol. Sandubinha? Obrigado. Gol! Mãe. Não gostou do gol? Aproveite o sanduba. O que faz o seu momento preferido é o recheio que você coloca nele. E o presunto Sadia é feito com carne 100% de pernil. Tem menos sódio e é o preferido dos brasileiros, com apenas 12 calorias por fatia. Quanto mais você sabe, melhor a sua família fica.